Aqui fala Speed, e bom pessoal, hoje estou trazendo pra vocês um primeiro episódio de uma nova série aqui de modpack, galera, sozinho, never, mano, sozinho pra sempre, velho, na moral galera, essa é a primeira série sozinho de modpack que eu trago aqui pro canal, eu espero que vocês deixem seu like, mano, galera, e o nome da série se chama Speedland, galera, Speedland, mano, tem totalmente 30 mods aqui de aventura, de máquinas, de tudo aqui. E, mano, tá muito legal esse modpack aqui. Eu vou deixar, talvez eu vou deixar na descrição, né? Eu que fiz o modpack. E falta ainda upar pro Technique, né, galera? Mano, então bora pegando as coisas aqui rapidão, ó. Já bora pegar as madeirinhas pra nós começar a nossa jornada aqui, né, galera? Eu, mano, aqui tem... Eu vou falar algum dos mods que tem, que eu não me lembro, né, ter colocado. Que é o Water Spawn, o Twilight Forest. Tem o Industrial Craft, Build Craft, Thermal Expansion, Applied Energistic. Mano, tem um monte de mod, galera. Tem mod da Backpack, tem vários mods mesmo. Então bora descer lá pra baixo, já pra nós pegar as nossas coisinhas lá, bastante madeirinha. E tem o que ali? Pensei que era aqueles minérios na superfície, sabe? Mas não tem, eu acho que não tem minério na superfície. Mas, mano, tá meio lagadinho por causa... Nossa, que isso? Que lindo, mano. Nossa, tá travando, que isso, senhor? É que eu tô gravando sem gravar, ele roda 100 FPS, né, galera? Aí gravando essa porra abaixa pra 20, mano. Não sei porquê. Mas pra vocês não deve tá lagado. Agora deve tá lagado, né? Porque eu abri o inventário. Nossa senhora, você viu? Crashou um monte. Olha aqui, galera. Já tem aqui, ó. The Queen, um monte de coisa. Então já bora pegar as madeirinhas. Bora apertar O pra tirar esses spawnzinhos aqui. Mano, olha. Olha o som, velho. Olha o som, galera. Olha o som. O som dos passarinhos, galera. Mano, é muito legal, mano. Eu não sei de onde eu coloquei esse passarinho, mas tudo bem, né? E, mano, talvez... Porém, talvez por aí, né? Deve tá vindo mais um mod de... De um modpack, assim. Talvez, quem sabe, em multiplayer, né, galera? Vai se chamar... Eu quero fazer um mod de zoológico, né? Com o Mo Creators, Jurassic Park, o mod do Jurassic Park, né, que adiciona dinossauros, caramba tudo. Então bora pegar as coisas aqui rapidinho e bora fazer uma espadinha já pra nós poder matar essas vaquinhas, que eu já tô morrendo de fome, não sei porquê. Mas beleza, ó, bora correr aqui pra nossa craft table aqui e bora pegar uma espadinha, né. Espadinha feita, bora matar esse aqui, que eu não sei. Ah, ele corre da gente, nossa, miserável. Mas beleza, então bora fazer o quê? Bora fazer as coisas iniciais do Minecraft, que né, o quê? É machado e picareta, né? Picareta. De pedra, né? Nossa, gaguejei, que monstro. Mas beleza. É machado e picareta de pedra. Bora pegar bastante madeira, assim, que nós já vamos se isolar, né? Então, ó, bora pegar aqui, bora matar essa vaquinha aqui, ó. Essa vaquinha dá bastante comidinha pra gente. Ah, mano, que raiva esse bicho. Tá correndo da gente. Tá correndo. Ai, meu Deus, eu hitei ele. Ah, o bicho corre mais do que a gente. Socorro. Matei. Ah, ele dá frango. Nossa, que bosta. Frango assado vai ser bom, mas por enquanto nós não temos frango assado, né? Então nós vamos ter que pegar essas coisas normalzinhas aqui mesmo, né? Então bora correr aqui e matar mais vaquinhas, que a gente estamos precisando matar vaca, né? Sinceramente, a gente estamos precisando matar vaca. Beleza, ó. Até... Mano, bora ver quanto FPS tá rodando. Tá rodando a 29, 30. Tá bom, assim, pro modpack de 30 mods. E sendo que esses mods tem o Twilight Flourish, tem o Water Spawn, mano. Tem mod pesado, bastante mod pesado. Tá muito bom. E não tem o Optifine, galera, por causa que eu não tô conseguindo colocar. Tipo, você coloca o Optifine, o Ney, que é o Not Egg No Whites, que é esse mod de receita aqui, não vai, mano. Não sei por que não vai, mas só sei que não vai, né? Então bora matar essas vaquinhas num campinho bem limpinho aqui pra gente. Bora quitar. Ah, eu coloquei um mod de... que adiciona biomas, galera. Mais biomas, mano. Tá muito top isso aqui, mano. Eu gerei um mundo com os biomas do mod, né?
Que eu acho que esse aqui já é um dos biomas, né? São acho que 40 biomas adicionados ao Minecraft. Mano, já estamos com 4 couro, velho. Mas um pouquinho a gente consegue fazer uma backpack pra gente, mano. Vai ser muito bom. Bora matar uma ovelhinha pra gente já morrer de primeiro, né? Tem... Mano, tem muito barulho de pássaro, sei lá. Falar piripi. Piripi, olha as ideias. Mas beleza, bora comer bastante carnezinha aqui já, mano. Ou não, né? Bora matar essas vacas primeiro. Eu quero pegar tudo, né? Ah, é, galera. É, e eu esqueci de ativar o Game Rule, né? Barra Game Rule. Keep Venture. Keep Venture True. Que aí, assim que nós morrer, a gente não perde os nossos itens, né, galera? Então, bora comer mais carnezinha aqui. Bora encher de carne. Tá vindo algumas coisas de erro. Que é isso? Download, sei lá. Ah, nem ligo. Mas beleza, ó. Bora logo correndo aqui. E vai dando essas travadinhas às vezes por causa que tá carregando chunk, mano. Demora muito pra carregar chunk. Ah, é. Falando em chunk, eu tenho o mod do chunk loading, né, galera? Que vai ser muito bom pra esses mods de máquina. Porque, tipo assim, nós pode sair do mundo e quando a gente voltar, o chunk ainda vai estar carregando com essa máquina do chunk loading, né? Então, beleza, ó. Bora pegar as coisinhas rapidão. Rapidinho aqui. Isso aqui, né? Vai ser muito bom. E vamos pegar mais vaca, mano. E eu faz tempo que não jogo no nenhum modpack tão legal como esse, né? Eu tenho o costume de montar os meus próprios modpacks. Bora matar essas galinhas também. Galinha, porco também, né? Bora matar bastante vaca, bastante galinha, né? Mas galera, mano, eu voltei aqui, velho. Eu já tô assando alguns minériozinhos ali, mano. E por enquanto eu vou explorando essa caverninha aqui. Tem um period or. Bora ver se dá pra pegar com picareta de pedra. Não dá pra pegar com picareta de pedra, né? Fazer o quê? É a vida, né? Mas beleza, bora pegar bastante minério aqui, mano. E eu tô escutando barulho de esqueleto, mano. Não sei de onde tá vindo. Ó, isso aqui é do Applied Energetic. Que eu manjo de... Não? Eu nunca manjei tanto de Applied Energetic, galera. Mas eu manjei um pouquinho, né? Por causa que... Que eu tinha mods, né? Eu jogava Minecraft mods, né? Várias vezes, sozinho. É, quando eu era pequeno, né? Quando eu era pequeno, tipo, uns 2 anos atrás. É, eu baixava o mod do... Era do futuro lá, que tinha o Venom. É... Venom, Feromonas, Monarch. Era um monte de cara. Tinha o Zoa Wars, né? Se eu não me engano, o nome dele era assim. É que faz tempo que eu não assisto, né, ninguém, eu acho que os caras abandonou também o canal. Mas, velho, eu assistia muito essas séries dele e eu gostava tanto de modpack, velho. Que um dia eu queria ter uma série minha de modpack, né, e agora tem uma série minha. Então a gente já pode fazer as coisinhas aqui, né, bora mudar de assunto já, né, mudando de assunto bem rápido, né, nós muda. Então já bora pegar, fazer... Aí, beleza, já fizemos uma armadurinha aqui pra gente, né. Então a gente já podemos ir-se embora, né? Ah, precisava de ferro. Ó um creeper ali, galera. Mano, ó louco. Pó de slime. Beleza, pó de slime vai ser bom, ó. Beleza, ó, ó o creeper ali. Vem, creeper. Creeper. Hello, creeper. Hello, creeper. Creeper, creeper, creeper. Pronto, galera. Voltei aqui, mano. Galera, eu demorei um pouquinho pra voltar pra cá, mano. Por causa que eu esqueci onde estava o lugar, né? Mano, tô com medo dessas aranhas. Mas bora pegar aqui e fazer uma... picareta pra gente, né? Uma picareta de iron agora, né? Que vai ser muito bom pra gente minerar. E galera, ô bosta. Ah, tá, também, né? Sou bobo. Bora colocar, fazer uma backpack agora. Bora jogar essa aqui no chão. Bora colocar todas as coisas que a gente não vai precisar aqui, né? Tipo minério ingot, né? Bora colocar tudo mesmo. Nem ligo, vai. Tudo. Bora só deixar comida aqui, né? Vai ser muito bom pra gente. E alguns blocos, né? Bora ver onde tem bloco aqui. Ah, não. Eu não peguei nenhum bloco. Mas beleza, né, galera? Bora pegar e bora minerar mais um pouco. Que eu morri ali embaixo, né? Tô com um cagaço de ir lá agora. Mas bora pegar as coisas daqui, mano. E tava com erro de chunk aqui, mano. Creeper. Ah, velho. Volta. Aí, beleza. Já ia falar, volta de novo, mas não voltei. Então bora pegar bastante Cooper aqui, mano. E nós já sabe que o Cooper ele mata a gente numa explosão, né? Antes eu pensava que não, né? Mas a armadura de cobre é pior do que a de ferro. Então bora pegar bastante cobre, bastante ferro pra ficar... Bora pegar bastante ferro, na verdade, né? Pra pegar e ficar full iron logo. Porque eu gastei cobre à toa, né? Então bora pegar bastante iron. Bora
Mano, tem um monte de área aqui, velho. Que isso? E galera, mano, eu vou fazer minha casa nessa série. Vou ir pra várias dimensões, né? Que essa série, esses modpack tem várias dimensões. Principalmente na dimensão do Twilight, né, galera? Que o Twilight é uma das dimensões que eu mais gosto, mano, de jogar. E tem a Hydra, tem uns bichão muito top lá, mano. Que isso? Tá, vou dar uma travadinha aqui, mas beleza. Que tem uns bichão muito top lá. Oxe, Cooper amarelo, esse aqui é estranho, mas beleza, ó. Bora pegar bastante coisa. E tem outro minério que é parecido com esse do Applied Energistic, que ele é um pouco mais raro de encontrar, né? Acho que é lá pra camada do diamante, lá pra baixo. Só sei disso. E, mano, bora pegar bastante coisa. Nós não achou nenhum ouro também, né? Nada. Bora tentar rasquelar essa caverna aqui pra gente pegar e já ficar boladão na série, né? Bora pegar aqui as coisas e... Prontinho, bora pegar bastante carvão também, que nós vamos precisar de bastante carvão nessa série, né? E eu acho que o primeiro mod que eu vou mexer aqui, né, é o mod do Industrial Craft e Buildcraft, né, galera? Mas primeiro eu vou encontrar a nossa casa, né? Eu vou encontrar um lugar certinho pra nossa casa, né? Então, galera, esse episódio vai ficando por aqui, mano. Esse primeiro episódio pode ter sido chato, né? Por causa que é um episódio de introdução, um episódio de apresentação da série, né? Tudo falando sobre a série, E, mano, deixa seu like se você quer mais vídeos dessa série. Velho, eu tô gostando de fazer essa série aqui, na moral, velho. Tá muito top, pra mim tá muito top. Assault, pensei que Assault era só em outra dimensão, mas não. E, mano, tá muito top. Eu vou gravar mais coisas nos outros episódios. Eu vou estar procurando minha casa no próximo episódio, né? E marcando meu lugar lá. E talvez construindo já ela, né, mano? E, velho, se você gostou dessa série, comente aí, comente sugestões de mods que eu posso colocar, mas não mods pesados, né? Que essa bosta aqui já tá toda travada, né? Por causa que meu PC não é dos bons, né? E ainda mais com uns mods pesados desse, né, galera? E, mano, eu já falei que no próximo episódio eu vou fazer minha casa e eu quero fazer uma casa na árvore nessa série, velho. Uma casa na árvore deve ser muito top, né, galera? Então é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do episódio. Então, valeu, falou e tchau! Fui!